E aí, galera, beleza? Aqui quem fala é o Romário, galera. Tô aqui no canal pra trazer mais um vídeo aqui pra vocês. E bom, galera, no vídeo de hoje é mais um vídeo sobre o CSGO e a saída das cápsulas RMR do CSGO, beleza, rapaziada? Bom, mano, tô dentro do CSGO aqui pra mostrar uma coisa pra vocês que aconteceu. É o seguinte, mano, basicamente, por ela ter saído, as cápsulas saiu, né, da loja. Não tem como você comprar mais. Agora, somente na Steam, eu tinha comprado por volta de umas, mano, 20 ou 30 cápsulas, certo? E deixei valorizar. Eu comprei por R$1,50, ela já tá valendo quase R$2. Aí eu consegui valorizar, conseguiu a valorização dela, né, que nem eu já falei pra vocês, ela vai valorizar. Se vocês quiserem um investimento seguro, não por agora, comprar as cápsulas, entendeu, rapaziada? Vocês comprarem as cápsulas aí, vale super a pena, mano, porque ela tá valorizando bastante, certo? Bom, rapaziada, fora isso, então, mano, teve a valorização, ok. Só que dessa vez eu não decidi guardar, eu decidi pegar algumas dessas cápsulas e tentar meio que fazer um profit, certo? Eu abri algumas cápsulas, vou mostrar pra vocês aqui. Como eu comentei com vocês, eu cheguei a falar com vocês, não no vídeo, em live, que o drop, mano, foi reduzido quando tava na promoção, entendeu? Tava na promoção, então, tipo, basicamente, né, rapaziada, o drop tinha reduzido. E agora, mano, eu fui testar ali, rapaziada, ó, eu abri uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. 10 cápsulas e veio pra mim um Liquid Gold, certo? Um Liquid Gold e um adesivo da Astralis brilhante de R$9. Mano, eu vou falar pra vocês, rapaziada. Eu investi bastante nos adesivos, nos stickers e muitas coisas que eu investi. E, mano, tipo, véi, vocês não tem noção o quanto que eu já tô lucrando já com os adesivos, mano. Tipo, tem muito adesivo da Astralis e cada adesivo da Astralis tá quase R$9, rapaziada. Quase R$9, então tá, tipo, muito, muito caro mesmo, entendeu? Então, tipo, é R$9 esse aqui. Tem vários adesivos dele no inventário, mano. Não sei nem quanto que eu... Véi, depois eu passo pra vocês no decorrer. Então, é por isso que eu vou pedir pra vocês, os senhores, se inscreverem no canal e deixar o likezão que eu vou... Mano, todo mundo que tiver se inscrevendo no canal, todo mundo que tiver deixando like... Ó, vou deixar meu Instagram aqui abaixo pra você que, mano, deixou like, pra você que se inscreveu no canal. Algumas pessoas eu vou estar mandando stickers lá no Instagram desse modelo pra quem me seguir lá, beleza, rapaziada? Me segue e manda uma print que você tá deixando like, você acompanha o canal, que é muito importante que eu vou ainda dar alguns stickers pra vocês, beleza? Então, rapaziada, basicamente, o que que acontece, mano? A chance dos adesivos, das cápsulas novas, tá meio que tendo um aumento de drop, mano? Isso é real, entendeu? Tipo assim, os aumentos de drop é consideravelmente, porque tipo assim, as últimas cápsulas, rapaziada, já que não tá tendo no jogo, não tá tendo muita abertura mais, entendeu? Então tipo assim, o que que vale a pena você fazer? Vale a pena você abrir cápsula agora? Depende, rapaziada, depende bastante. Tipo assim, no momento em si, vale mais ou menos, entendeu? Porque... Não, agora é o que vale, entendeu? Porque daqui uns dias a cápsula vai estar muito cara. Tipo assim, o que que você faz? A recomendação é o seguinte, você tem algum dinheiro sobrando, compra lá, supondo que 20 cápsulas, abre 10, tá ligado? E deixa 10 guardada por garantia, entendeu, mano? Já pensou se consegue tirar um dourado desse aqui, ó? A Liquid, mano, tá valendo R$100, mais de R$100 já, ó. Vou tentar abrir um pra vocês verem. Vamos ver se a gente consegue ganhar uma coisa interessante, velho. Talvez a gente não ganhe, mano. É abertura de cápsula, né, velho? Mas vamos ver se o drop tá melhorzinho, mano, ó. Beleza, Godsense. É um adesivo bonito, eu gosto, eu gosto. Vou abrir mais uma, vai. Vamos ver se vem alguma coisa interessante pra nós, né, rapaziada? Já veio já uma coisa interessante, né? Ó, da OG. Não tá sendo tão interessante não, mas beleza, tudo bem. Vamos abrir... Eu não vou abrir muitos não, rapaziada. Porque eu vou deixar algumas valorizar, entendeu? Olha lá, tá vendo? Tá vendo? O drop já tá... Mano, o drop já tá, tipo assim, você perde em algumas, mas... Os drop vem forte, mano. Holográfico top do top. Vamos ver se vem mais um. Veio um Liquid, mano. Eu devia estar gravando pra vocês verem, velho. Veio um Liquid, mano. Ó, esse aqui é 37. Ah, não tá tão ruim, não. Eu vou abrir, mano. Mais ou menos, velho. Porque, mano, eu já lucrei, velho. Essa é a realidade. Eu lucrei pra caramba, mano. Eu lucrei muito. Então, tudo que eu ganhar aqui seria... Nossa, mano. Não sei, velho. É muita coisa. Galera, já vai deixando o like. Se inscreve no canal pra dar aquele apoio, beleza? Pra dar aquela moral pra quem não se inscreveu. E deixa o like, mano, pra gente bater 17 mil inscritos, velho. Ó, vamos ver aqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. 14 cápsulas, mano. Eu vou abrir 4, velho.
Vou deixar 10 aqui guardada. Aí, toma. Vamos ver se vem... Se vir um dourado, a gente abre o resto, velho. Se vir um dourado... Beleza. Fechou. Falta mais 3, mano. Eu vou pegar aqui, ó. 1, 2, 3. Ó, esse aqui. Falta mais 3. Vambora, rapaziada. Vamos ver se vai vir alguma coisa interessante aí. Beleza. Até agora, nada. Mas já veio um líquido e um Astralis, mano. Eu tô feliz, velho. Ó, passou um gold ali. Vamos ver o que, que vai vir aí pra nós aí. Olha, olha, olha. Passou bastante. Mano, só mais último, né? É isso? É o penúltimo ou o último? Agora eu buguei, velho. Deixa eu ver aqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Fechei 10. Aí, rapaziada, ó. Esse foi os drops, então, mano. Vamos lá, então. Nemiga CRM 2020, adesivo da OG, né? O Liquid Dourado, que já pagou quase tudo, pagou a minha abertura. Também veio um brilhante, né? Esse brilhante aqui tá valendo R$9,10. Inclusive, rapaziada, eu acho que eu vou tentar fazer um vídeo dos stickers brilhantes, porque são stickers que vão valorizar muito ainda dentro do CSGO. E veio também um holográfico da Fnatic, mano. Então, tipo assim, alguns adesivos pagou. A maioria aqui, esses aqui são baratinhos. A holográfico aqui também não pagou. Pagou. A cápsula pagou. Tá bom. É, rapaziada, basicamente é isso. O drop aumentou ou não aumentou? Assim, mano, com certeza deu uma melhorada, entendeu, rapaziada? Porque não vai ter muitas aberturas. Então, automaticamente, aquelas foram as últimas cápsulas que vocês vão poder abrir. Essas são as últimas cápsulas que vocês vão poder abrir. Entendeu? E querendo ou não, tem muitas cápsulas ainda, então compensa vocês abrir. Tá R$2,00, tá ligado, mano? Tá R$2,00, velho. R$2,00 dá pra comprar, mano. É R$1,50, era R$1,40, só 50 centavos a mais. Eu vou abrir mais uma, vai, só por vocês. Deixa o like no vídeo aí, rapaziada. Deixa o like no vídeo aí. E quem, mano, me seguir lá no Instagram, se bobear, eu vou pegar e vou doar pra vocês lá um sticker, uma cápsula dessa, velho. Vai, uma cápsula dessa. Lá no meu Instagram, mano. Demorou? Me segue lá. Tá lá, ó. Tá lá, ó. Para. Ui, que beleza. Olha lá, ó. Que beleza. Aumentou, tá vendo? Eu tô falando, velho. Tô falando, velho. Tô falando, velho. Tô falando pros senhores, mano. Mais um. Senti que vai vir um bom agora. Senti que vai vir um bom. Senti que vai vir um bom. Senti que vai vir um bom. Tá vendo? Tá vendo? Não tá tão ruim, não tá tão ruim. Vai, mais um. Eu tô inspirado. Olha, passou um gold ali, velho. Um goldzinho. Essa OG tá saindo muito pra mim, velho. Essa OG tá saindo muito. Mais um. Vamos ver o que vem. Ai, mano. Tá bom. Ah, eu acho que eu vou abrir esse restinho de cápsula, véio. Vai saber que não vem uma coisa interessante, né, rapaziada? Vai saber que não vem uma coisa da hora. Vai, né? Falta poucas cápsulas. Vou deixar guardado. Já lucrei já o que tinha que lucrar. Peguei um Liquid, mano. E um Astralis. Então, tipo assim, já pagou. Beleza, tá bom. Já pagou, tá bom, né, mano? Deixa o likezão, rapaziada. Vocês têm que deixar o likezão pra isso que eu tô fazendo, tá, mano? Olha lá, passa mais um pouquinho, velho. Nossa, faltou muito pouco, chat. Que isso, mano. Mais um. Vai. Ai, passou um adesivo. Ai, para aqui. Nossa, mano. Ai. Os caras vão ter que comentar ai agora, velho. Nossa, velho. Aí deu ruim, mano. Olha lá. É o último. Enigma. Beleza, fechou. It's okay, guys. It's okay. Fechamos a abertura de cápsula. Mano, basicamente é isso, rapaziada. Espero que vocês tenham gostado do vídeo de hoje. Se caso vocês gostaram, não se esqueça de se inscrever. Vai lá no meu Instagram que eu vou estar doando esses adesivos aqui. Algum desses adesivos que eu peguei aqui pra vocês. Lá no meu Instagram. Tá na descrição aí pra vocês. Na descrição, nos comentários fixado. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo de hoje. Mano, bons lucros pra vocês. Lembra, rapaziada. Tá dando lucro demais, entendeu, mano? Então corre pra tentar pegar seu profit. E é isso aí, rapaziada. Vou ficando por aqui. Um grande abraço. Valeu, falou e fui! Se inscreve no canal, mano. Tô esperando você aqui no próximo vídeo, velho.